A Márcia Adriana Rodrigues de Curitiba aceitou participar do nosso concurso cultural O Meu Sabor da Semana e enviou a receita que a gente vai fazer aqui hoje, uma panacota de leite de coco com maracujá. A panacota é uma receita de origem italiana que quer dizer creme cozido. E o que dá textura na sobremesa é a gelatina, que é o que eu vou fazer agora. Então a gente coloca a gelatina incolor e sem sabor num potinho, vai cobrir com água fria e vai dar uma misturada. Já hidratou a gelatina, agora a gente traz aqui para perto do fogão e vamos começar a preparar a panacota. Uma coisa que vai deixar a sua panacota mais nobre é usar a fava de baunilha. Meia unidade é suficiente. A gente coloca aqui numa tabuinha e vai, olha, abrir com uma faca pra poder liberar todas as sementinhas, olha aqui, que elas têm aqui dentro. E agora eu já posso colocar essa fava aqui na panela. E agora é só juntar os demais ingredientes. O leite de coco, creme de leite fresco e açúcar. Você pode adoçar mais ou menos essa receita de acordo com o seu gosto. Agora ligar o fogo e vamos cozinhar isso aqui, mexendo principalmente para dissolver bem o açúcar, até ele quase levantar fervura. Desliga o fogo. Enquanto ele ainda está quente, a gente vai colocar a gelatina que a gente já hidratou antes. Aí a gente vai pegar um batedor de arame para poder misturar bem. Ele já dissolve a gelatina e o batedor é importante para a gente ter certeza de que nada ficou com grumos. Tá bem dissolvido, agora a gente vai enformar essa panacota. Tá super perfumado. Eu já preparei aqui as forminhas de alumínio, levemente untadas com um dedinho mesmo, um pouquinho só de óleo. E agora, ó, a gente enche. Se você quiser fazer direto em taças, você pode, como a Márcia sugeriu. Pronto, enchemos todos e agora ele vai para a geladeira por pelo menos umas 2 horinhas até ficar bem firme. Enquanto a panacota está gelando, vamos já preparar o maracujá, que é o que vai acompanhar essa panacota. Tira toda a polpa do maracujá, você pode colocar então um pouquinho de açúcar aí, à sua medida. Misturar bem e a calda está pronta, esperando a nossa panacota sair da geladeira. Agora a panacota já está pronta, está firminha e agora a gente vai desenformar. Sempre passa uma faquinha antes para ter certeza de que ela está bem, bem soltinha. E já pode desenformar direto no prato que você vai servir. Gente, ficou linda! Com todas essas pintinhas pretas da baunilha que dão um charme a mais. E a gente vai decorar e finalizar com a nossa calda de maracujá. Bacana, né? Que a Márcia, lá de Curitiba, é formada em contabilidade. E veja só, mandou pra gente uma receita de panacota, que é super italiana, e que ela aprendeu com a mama ou com a família dela. Tá pronto, é só servir. Márcia arrasou na receita, tá maravilhoso.